Tô aqui, ó, sentadinha na rede, me balançando. Mas já deu uma ajuda boa a ele ali. Carreguei bastante lenha para ajudar ele ali na fogueira. E ele já tá por ali. Olha, olha o que aconteceu já. Precisando de um ajudante. Tem que ser assim, ou eu filmo ou eu ajudo. Não dá para fazer os dois ao mesmo tempo. Desse tamanho, é isso? Olá pessoal, tudo primeira, ser segunda. Pra você segurar aqui. É bom, né? Olha, é a cabeceira da fogueira. Isso aqui se chama cabeceira da fogueira. Quem tem lenha grossa, bastante grossa, coloca, né? Mas quem não tem, né? Coloca lenha Misturada. fina Linha grossa. e esse negócio aqui de bananeira, né? Ah, é pra cabeceira, A olha. cabeceira da bananeira, coisa da bananeira. Pé de bananeira que não prestou mais, aí cortou. Agora, olha o tamanho. Eita, que céuzão lindo. A fogueira de Santo Antônio não teve, mas de São João achei bem grandona, viu? Não deu pra fazer a de Santo Antônio porque a lenha tava bastante molhada. Vamos a de São João, vai demorar bastante ainda, né, pra queimar. A Gleice já tá adiantando aqui já. Pessoal, agora é trabalhoso, viu? É. E ontem o pessoal aqui em casa tava perguntando por que não fez fogueira. Por que não fez fogueira? Vou dar uma pausinha aqui que o celular tocou ali. Ele vai atender. Ó, pessoal. Rapadura é doce, mas não é mole não, viu? A Gleice desmanchou tudinho. E viu que daquela maneira que tava fazendo não ia dar certo, não foi, Gleice? Ó, mas o jeito que eu faço é assim mesmo, pessoal, aqui, ó. Agora só que deu um branco na minha cabeça e não sei como foi que eu fiz aquilo não. Isso aqui eu uso pra Só pra escorar, fazer né? a cabeceira. É, foi isso mesmo. Muitas vezes as pessoas que moram na cidade, aí faz daquela maneira que tu tá fazendo, entendeu? Ah, que mais na Porque não cidade, tem né? como cavar, né? O É. piso como é concreto. Eu tava... Foi aí, Deu um branco na minha cabeça. duas pessoas juntas pensa melhor, né? Aí eu disse assim, ó, Grace, eu não sei se é dessa maneira, mas eu acho que possa ser que tu esteja fazendo dessa maneira aí, daquela outra maneira que ele tava fazendo, né? E depois de errado, desmantela tudinho. Aí é melhor consertar logo agora. Aí ele desmantelou tudinho e fez assim, ó. Lavou, né? Fazer logo uma grama, pessoal, porque chega para esse sangrando pro outro. Cavou aqui e tá fazendo dessa maneira. Aí aqueles rolos de bananeira ali, ele vai usar como a cabeceira, né? Assim, agora eu vou usar ele, agora eu vou usar. Da fogueira. Aqui, pessoal, Até a fogueira tem travesseiro. ó. É, pra dar... Como não tem uma lenha muito grossa, né? Aí ele vai usar como... Vai usar como uma cabeceira ali. Olha lá. Agora vai, né? E hoje tá um dia bom mesmo, viu, Grace, pra fazer isso. Olha como tá o sol. Que céu lindo. Já tá azulzinho, aquelas nuvens É por isso que a brancas turma diz, pessoal. passando. A turma diz é certo. Pimenta no olho dos outros é refresco, né? É. É hoje do dia sol, quente, eu aqui ferrado, ela que tá bom de fazer. É Tá porque bom o de sol fazer, tá bom de fazer quente. que tivesse estiado, né? Sozinho frio, assim, sozinho friinho que diga. Não, mas o sol quente é bom porque enxuga a lenha, Grace, mais rápido. Chuga lenha, Deixa eu né? tirar o ferro de fora daqui. Enquanto chuga lenha, eu tô aqui, ó, me derretendo. Eita Jesus. E essa daqui tá boa de fazer aquelas brasas, né? Passar milho e assar um pedaço de charque bem gorda pra comer com Fazer a fogueira macaxeira. que tá vindo pra cá comer mimagenta, adivinha quem é? Sei não, quem é? Vocês não adivinham quem que vai estar vindo comer mimagenta aqui? Não sei quem é. Nosso amigo Messia. Tá vindo Eita. aí comer milho. Vem embora, Messias. Direto de São Paulo, né? São Paulo. Olha lá, pessoal. E não é sempre que vai ter aquelas lenhas bem certinhas, não. É meio troncha assim mesmo, ó. Mas o importante é que vai dar tudo certo no final. Tem pessoas que nem faz fogueira assim. Junta tudinho as lenhas, junta tudinho e uma em cima da outra e pronto.
Já queima e é milho assado, é milho cozinhado. Bom tá esse. Cortar. E tudo mais. Olha ali. Isso daí tá... Isso daí vai ser demoroso pra cortar, viu, galera? Isso daí tá muito grosso. Eu acho que foi o mais grosso que tinha de todos foi esse, Lapa de caramujo. Chega a tá derretendo aqui no sol. Tem remédio ali pra botar pra eles. Daqui a pouco, pessoal, vocês vão ver ela bem no grau ali, viu? É, bem grande. Vou dar uma pausada aqui, vou pausar aqui pra carregar mais lenha. Pra ajudar, né, Grace? É. Olha ali que é muito espalhado ali. Aí depois que tiver toda feitinha, pessoal. Já tá assim, olha lá a altura. Aí depois que terminar tudinho, aí a gente cobre com plástico, porque se chover, não fica molhando, né? Daqui a pouco a gente volta. Deixa aquele joinha aí, pessoal. E não esquece aí de compartilhar com os amigos. Ó, pessoal, aí a fogueira já tá pronta, ó. Carreguei bastante lenha. A Grace foi cortando, organizando. Colocou esses pedaços de lenha seca que ele encontrou por ali. Aqui, ó. E eu trouxe essa tampa da caixa para cobrir. Aí, como o sol tá quente, eu vou deixar assim descoberto mesmo. E quando for de noite, aí a gente cobre. De dia também, que vê que vai chover, aí a gente coloca a tampa da caixa em cima para não molhar. Porque quando for queimar, aí a lenha não tá muito molhada. A Grace já foi fazer umas coisas por ali, já trocou de blusa. Onde ele já tá, não para não, ó. Onde ele já tá já lá trabalhando. Dá um alô aí, Grace, pessoal. Olha lá. Foi uma luta pra fazer, não foi a fogueira? Já foi. Tava tudo pronta já e desmanchou, porque a Grace tinha feito errada. Toda pronta não, né? Tava dando início. Desmanchei e fiz de novo. Aí desmanchou, fez de novo. E agora já tá ali no roçado. Dando um grau por ali. E a fogueira já tá pronta. Agora é esperar chegar o dia para acender. A fogueira de São João. Santo Antônio não teve, aí de São João vai ter. Viu? Essa fogueira que a Grace fez aqui foi para São João e São Pedro. Que ele foi grande, viu? E as lenhas bastante molhadas. As lenhas molhadas assim vai demorar para queimar. Apesar de não ser muito grossa, mas elas molhadas aí demora. É bom porque dura. Dura mais tempo queimando. Agora vamos ver se no dia a gente for tocar fogo, ela vai pegar, né? Não é assim mesmo. O dia de sol, pessoal, olha como tá. Está bom de lavar roupa. Vou aproveitar por ali para deixar o cesto de roupa vazio. E hoje o dia tá prometendo ser de sol, para enxugar. Como tá aqui minhas plantas aqui, ó. Olha que rosa linda. Tem mais aqui, ó. Isso aqui cresceu bastante. Céu lindo, pessoal. É isso aí, pessoal. Assista o vídeo de coisas do sítio aí. Deixa aquele joinha. Se inscreva no canal quem não for inscrito. Digam aí que vocês fizeram fogueira também. Quem mora em sítio, né? Quem mora na cidade
Não tem como fazer por conta da fumaça, né? Que às vezes não... Tem gente que mora na cidade, aí não tem como fazer fogueirinha. E quem vai pro sítio, passar nos interior, é bom demais. Feita a gente aqui que mora em sítio, né? Aí é bom. Tem como fazer fogueirinha, passar um milhinho. Tem uma plantaçãozinha ali de milho. Dá pra tirar uns 5 milho pra comer assado. Esse pé de pimenta como tá, pessoal? Já colheu bastante aqui, ó. E olha que ainda tem mais, viu? Olha que benção. Já tá carregado. Ó. Coisa linda. Só gratidão a Deus por todas as coisas. No sítio é assim. Quando não tem um abacate, tem uma banana. Tem uma laranja. Só gratidão a Deus por todas as coisas. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Que Deus abençoe a todos. Fiquem todos com Deus. Se você caiu aí de paraquedas, se inscreva aí no canal Coisa do Sítio. E fica aí ligadinho aí com a gente, assistindo os vídeos. E compartilhando aí com os amigos, com a família. Que Deus abençoe a todos. E até amanhã no próximo vídeo. E fica aí ligadinho que nos próximos vídeos vocês vão ver a gente tocando fogo aí na fogueira, no dia de São João. Se Deus quiser.